A missão 100% portuguesa avança com sucesso, mas há coisas que continuam a perturbar o dia-a-dia do Raminhos. Eu faço comédia, né? Quer dizer, há dias que não tem assim muita graça e tal, mas faço, certo? Às vezes, sim. Então há um pormenor que muita gente não se lembrou, que é o quê? Preciso de um computador. Mas para que é que precisas de um computador? Para que é que eu preciso de um computador? Obviamente para ver, para escrever. Mas ideal era mesmo arranjar um computador português. Isso é que era bom. Eu sei que existia uma marca portuguesa de computadores. No meu início de faculdade, em 98, o meu primeiro portátil foi um computador português. Agora, se essa marca ainda existe, não sei. Ele teve muitos anos comigo e era boa máquina. Estima-se que a instalação do primeiro computador em Portugal tenha acontecido em 1961, numa casa bancária no Porto. Nessa mesma década, instalou-se também o primeiro computador digital automático numa universidade portuguesa. O NCR Elliot 4100 era a grande novidade da Universidade do Porto. Ficou conhecido por Ermengarda devido ao seu comportamento temperamental e custou cerca de 100 mil euros ou 20 mil contos na moeda antiga. Nos últimos anos, registra-se uma quebra na venda de computadores, especialmente porque os portugueses preferem tablets e smartphones para tarefas cotidianas, como aceder à internet. Ora, tenho um fixo, dois portáteis e um tablet. Tenho um computador fixo e um portátil. Tenho um computador. Pronto, tenho outros equipamentos informáticos, nomeadamente um tablet e o telemóvel, que é o que uso mais. Nós somos uma família grande, portanto temos quatro computadores em casa. Utilizo o computador maioritariamente para lazer. Fazer compras online, ver filmes, notícias. Para pesquisas, organização de coisas da casa e de vez em quando um filme ou outro, mas está cada vez menos utilizado. Eu não tenho um computador mesmo português, não. Os dois computadores que tenho em casa, nenhum deles é português. Não sei a nacionalidade da marca, sei que não é portuguesa. A marca não é portuguesa, não. Não, não tenho nenhum computador português em casa. Não tenho ideia de haver nenhum computador português. Não tenho conhecimento que existe nenhuma marca portuguesa de computadores. Não, não conheço nenhuma marca em específico. Já ouvi falar de marcas portuguesas. Tive, inclusivamente, um portátil que era da In-End Systems. Sim, minha filha teve um Magalhães. Eu acho que já não existe Magalhães e acho que talvez fizesse sentido, a ver. Acho que o Magalhães já não existe. Não sei se é para quem utiliza o Magalhães, porque ele esteve muito na moda naquela altura, mas depois, talvez os miúdos, não sei, que ainda tenham por lá em casa. Portanto, é aqui que eu vou encontrar um computador português, é isso? É, sim, senhor. Estás nervoso? Nervoso? Por que é que eu deveria estar nervoso? É só um computador, não é? Que, por acaso, é um instrumento de trabalho para aí há 15 anos. Eu nem tenho saudades de um computador e daquelas teclas assim crocantes e pequeninas. Está para a gente meter assim os dedos e carregar e carregar e carregar assim muitas vezes. E aquele ecrã cheio de luminância que dá para baixar e aumentar e meter a minha pena. Posso meter a pena nas vezes que eu quiser. Meter e tirar, meter e tirar, meter e tirar. Calma. Antes disso, vamos saber o que é feito do Magalhães. Está bem. Passaram 10 anos e ainda toda a gente se lembra do Magalhães. Montado em Matosinhos, o portátil que tinha como público-alvo as crianças do primeiro ciclo começou a ser produzido em janeiro de 2008 e a ser entregue nas escolas em setembro do mesmo ano. Apesar do projeto educativo ter desaparecido das escolas portuguesas, lá fora o pequeno computador português continua a brilhar em projetos de sucesso da América Latina e Ásia. E marcou, sem dúvida, o rumo da JP Sakoto, abrindo-lhes as portas para o resto do mundo. Estes novos computadores que nós estamos a ver aqui são uma espécie de novo Magalhães. Podemos dizer que sim. A JP ICAP era de negócio do grupo responsável pela educação e é hoje o maior player mundial de fazer projetos a larga escala onde se integra a tecnologia na sala de aula. Temos muito orgulho do projeto Magalhães e depois disso nós já estamos em quase 70 países no mundo. Isso foi uma espécie, isso foi o ponto de partida, não é? Foi o ponto de partida. Já entregámos mais de 15 milhões de computadores no mundo todo. 15 milhões de computadores. Já formámos cerca de 300 mil professores. Não basta chegar e colocar computadores nas escolas, mas de forma é que nós podemos
pegar nas competências que hoje em dia se diz que no século XXI os alunos têm que ter, da curiosidade, da criatividade. Não pode ser apenas um computador, além disso é todo o software, os acessórios. Como é que é possível com um dispositivo destes ter microscópios incorporados, ter oscilómetros, que é algo que nós normalmente só nas faculdades já ouvimos falar, todos estes têm. Mas aquele, isto parece um Magalhães. Mas aquele é. Ah, é um Magalhães e funciona, continua a funcionar. Então e usa o Magalhães para quê? Para ajustar as máquinas. Portanto, este aqui é um 2 em 1, portanto, ele tanto pode ser um tablet e ser usado pelo aluno como um tablet, porque há uma altura em que ele ainda não precisa de teclado, nem sequer sabe escrever. Está preparado para as poeiras, para as quedas, para levar com água. Está preparado para miúdos. Está preparado para miúdos. Está preparado depois para ser um portátil e a partir daqui ter toda esta experiência. E o que nós fazemos no mundo é, nós customizamos o dispositivo para o projeto em concreto. E, portanto, hoje os portugueses são reconhecidos no mundo como os pioneiros em encontrar tecnologia para introduzir na sala de aula. E, portanto, o grande cartão de visita de ser português no setor das tecnologias de informação ligadas à educação é, de facto, uma mais-valia. E não dá para ver ordinário isso aí. E não dá para ver ordinário isso aqui. Pronto, isso é menos que nós permitíssemos. E não é essa a ideia. Isso é que é importante. E em relação à pop-up school? A pop-up surgiu de das necessidades que nós sentimos no terreno. Em alguns dos países, apesar de terem este desafio de incluir tecnologia da sala de aula, tinham um outro problema. Uma falta enorme de salas de aula. E nós, com a nossa criatividade, desenhámos um projeto. Estamos a falar de uma sala de aula que, numa semana de trabalho, é montada, instalada, fica preparada para funcionar, que é toda com tecnologia portuguesa e com materiais portugueses, que está certificada para durar 25 anos, para resistir a ventos de mais de 200 km/h e ser montada em 4 dias. Portanto, eu acho que estão a criar uma séria dificuldade aos alunos porque começam a faltar desculpas para faltar às aulas. Isto também tem uma grande vantagem. Bons computadores, boas salas e agora? A escola pode voltar a ser sexy para os alunos. Agora que já sabemos que o Magalhães continua a dar que falar pelo mundo, vamos tratar de arranjar um computador para o Raminhos. És o responsável pela marca Platsunami. Certo. Que foi o meu primeiro portátil adquirido com o meu dinheirinho. Durou-me 7 anos. Hoje, se pensares, nem um telemóvel dura 7 anos, já viste? Pois não. Quer dizer, dura. Do meu pai. Em 2016 fizemos um rebranding, mudámos um bocado a imagem da marca, mudámos a nossa lógica de construção de produto, para sermos mais flexíveis. Aquilo que nós oferecemos ao mercado é que tu não consegues ter com uma marca grande lá fora, que é põe-te alguma coisa e tu tens que escolher daquilo que já está pronto. Sim. Nós aqui temos a flexibilidade, tu podes on the fly ajustar, queres mais memória, menos memória, mais storage, queres uma gráfica mais potente, queres uma workstation, mas que também dê para qualquer coisinha mais no campo dos jogos, e nós conseguimos acomodar essas necessidades com facilidade e com um tempo de resposta muito rápido. Imagina, desenham um produto, quanto tempo é que pode demorar até vocês dizerem, pá, ok, máquina está perfeita? Entre testes, ensaios e certificações, à volta de 3 meses. Portanto, eu posso ter a garantia que aqui os computadores são 100% de peso, marca portuguesa, montados em Portugal. Obviamente há componentes que não podem ser feitos cá, mas isso é óbvio. Por que não começam a produzir software, sistemas operativos? Existe o Windows português, Marquise. Em vez do Word tínhamos o escrevemos, PowerPoint, o desenhamos, Excelamos, o Excel. Só isto é um pormenor, só este pormenor já faz disto um produto impecável. Paulo, quanto tempo é que demora a montar um computador? Normalmente demoramos entre 15 a 20 minutos. Só? Incrível. E é sobretudo exportação, mercado... Este é quase exclusivamente mercado nacional. Tive o meu Tsunami quando acabei a minha faculdade. Quando é que eu posso voltar a ter outro? Eu acho que temos ali qualquer coisa para ti, Ramos. Será que eles me vão dar um computador? Não é que eu esteja a pedir alguma coisa, porque eu não costumo fazer isso. Então agora, para fim de conversa, nós vamos ter a honra de te entregar o nosso novo Tsunami. Este ainda não está nas lojas, vais ter o primeiro. Vai chegar no mês que vem. Este é um Tsunami Fortune V401. É da nossa gama empresarial. É para jovens empreendedores, como tu, que queirem e têm a mobilidade como um dos seus musts. Portanto, estamos a falar de um portátil que, além de ser 180, é um 360. Está super equipado, tem Full HD, touch, com caneta. Portanto, nós temos a honra de te entregar o primeiro, esperamos que faças bom uso dele. Testa-o tão bem como fizeste o primeiro Tsunami que tiveste. Eu sou o primeiro português a ter o primeiro computador desta série. O primeiro. Sinto-me especial. E esperemos que dure tanto e que a experiência seja tão boa como dessa vez. Alguém tem uma vassoura?
Como te sentes, Raminhos? Olha, sinto-me como quando recebi a minha primeira Playboy. Mas o que é que isso tem a ver? Então, porque agora vou poder voltar a ver o que vi na minha primeira Playboy. Eu só espero que esse conteúdo seja português, está bem? Meninas, nem sabem! Anda cá! Desliga isso! Desliga! Eu não posso ver a televisão! Já está! Meninas, nem sabem o que eu trago aqui! A coisa mais preciosa! Sabem o que é isto? Não é uma pizza, não estejas a pensar que é pizza. É um computador português! Ah, deixa ver. Não! Não! Eu mostro. Não vou mexer com as vossas mãos estrangeiras nisto. Chega-te para lá. Este computador português é muito bonito. Tem umas linhas sóbrias, modernas. Não! Olha, tira a mão. Está sossegado. Espécie assim mal catifazinha. Para nós pormos as mãos, é muito mais confortável do que aquele metal frio chinês. Sai daí de cima! Este computador só eu é que vou mexer. Estão a perceber? Então para que é que vieste mostrar-nos? Não, está sossegada. Eu só quero ver. Não, tá, tira as mãos, larga. Não, bem que eu já resolvi isto. Quer ver agora? Está sossegada. Olha, essa corrente é portuguesa, já agora. É portuguesa, comprei no sítio que se chama Correntes Portuguesas. Pronto, já está. Ninguém mexe. Acabou. Acabou-se. Isso pode fazer à vontade. Deixa mais chica o outro, o teu tio não está cá. Bem, sendo assim, aproveito para ver um bocadinho de televisão.